vocês acham estar participando aqui dessa intervenção urbana? Maravilhoso. Você já tinha sentido uma obra de arte? Não tão literalmente. E você? É... Você tá na Lapa, na calçada. Opa, eu tô na Lapa agora. Ei, minha irmã, ó, fraternalmente na Lapa. Na calçada da fama do Circo Voador. Fantástico. É uma sensação única, eu diria. Alô. E tu, cara, estaria disposto a pagar pra ficar na calçada da fama? Não. Na verdade, eu... Só se fosse de grátis. É. Mas estava disposto, então. Eu dou dois pontos. Né? Os dois pontos eu dou. Não é batinha.